Em todos os grandes eventos da Força Jovem Europa, nós temos então pessoas que fazem parte de uma staff, que tornam possível a realização destes grandes eventos. E estamos aqui então com a parte da saúde, pode-se assim dizer, que vai socorrer ao longo deste grande corta-mato. Temos então aqui a enfermeira Marta, que vai nos dizer se a sua experiência é algo passageiro ou já de algum tempo. Há 31 anos que eu exerço a profissão de enfermagem. Pronta para socorrer? Sim, senhora. Josué, tu estás então aqui como líder do desporto da Força Jovem Europa, correto? Como é que foi organizar? Bom, foi a nossa primeira experiência em termos de atletismo. Já estivemos envolvidos em muitas outras atividades, mas atletismo é a primeira vez. Tivemos aqui um bom número de jovens. Penso que, sendo a primeira vez e tendo muito pouca experiência nesta área, penso que foi um evento positivo. Os jovens deram o seu melhor, aproveitaram. E para além de jovens, também tivemos pessoas com o espírito jovem, não é? Tivemos algumas pessoas que, apesar de não serem jovens, jovens na idade, mas eram jovens de espírito. Por isso compareceram aqui, mostraram o potencial que têm e realmente que estão com a organização, estão com a Associação Consciência Jovem. E qual o principal objetivo deste grande evento, desta grande organização? Bom, para além de nós promovermos um estilo de vida saudável para os jovens, temos aqui vários jovens que deram a sua contribuição, a sua colaboração, não só em termos de presença, mas também em termos de ajuda como patrocinadores do evento Sabe Dizer Não. Temos outros staffs, outras pessoas aqui no meio deste grande corta-mato. Qual é o apoio que estás a dar aqui? É, como eu disse, de indicar o caminho por onde devem se dirigir, que é para não se perderem pelo parque. Ou seja, tu és a seta. Exatamente. Vamos então ver com a Thelma quem será então os grandes vencedores. Estou aqui com a Jéssica, a grande vencedora do corta-mato feminino. Como é que tu te sentes? Estou muito cansada. Foi difícil? Para mim foi. Mas como é que te sentes de seres a vencedora do corta-mato, no meio de tantas raparigas? Disseram-me que eu não conseguia correr bem, mas olha agora vê-se como eu estou em primeiro lugar. E o que é que tu tens a dizer agora para essas pessoas que disseram que tu não eras capaz de vencer? Vêem como eu corro bem. Eu estou aqui com o Gerson, o vencedor do corta-mato masculino. Gerson, como é que tu te sentes? Muito bem, principalmente porque foi o primeiro corta-mato fornecido pela Força Jovem. Estou muito feliz. E o que é que tu tens a dizer para aquelas pessoas que te apoiaram, para aquelas pessoas que torceram por ti? Muito obrigado a todas as pessoas que me apoiaram, principalmente a Força Jovem da Sede. E aí tenho que agradecê-los. E como é que te sentes depois de tantos concorrentes, tu ficares em primeiro lugar? É uma excelente sensação, espero repetir várias vezes, principalmente no segundo corta-mato, só ver. Então quer dizer que no segundo corta-mato já estás automaticamente inscrito? Já estou lá. Ficaste com o cheirinho da vitória, agora não queres outra coisa? Claro. Aconselhas os outros jovens a participar também? Sim, porque é muito bom para manter a forma física e mental. Correr não é simplesmente uma forma de só por causa da física, mas também mentalmente.